ass don't look too good. Where the fuck is JB? Smoking. And what about you? I mean, you know, I quit. You know what I'm saying? Almost. Yeah, whatever. JB, look, JB gonna lose everything. He gonna lose the house. You know what I'm saying? The business, everything. And you his cousin, nigga. You said you was gonna help. He ain't my cousin. Whatever, if that's how you feel. What the fuck do I know about towing cars? Look, it's easy. If JB can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on, shit. All right, then, shit. Show him everything. Hey, look, let's make this quick. I got shit to do. Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right. Salve, galera, beleza? Aqui quem fala é o Frank e o vídeo de hoje estamos aí continuando a nossa campanha de GTA V. Ei, cadê meu carro, Scott? Tô com a noia aqui, ó, bem doidona a mulher. Pelo jeito dela, tava cheirando, tá doidona. Agora, agora a gente tá indo ali no pátio. Só não sei do que é esse pátio aí, né? Vamos lá ver. I told you, I don't do that shit no more. Parou. I mean, baby does now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie. Whatever you say, girl. Come on. Ah, tá. Descobriu o pátio que a mulher queria vir. There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie. Vamos aí, sua noia. Será que é pra roubar isso aqui? Arrumar problema? Ou não? Acho que não, acho que é dela, hein? Espera pela Tônia. Vambora, Tônia. Yo, we on that like ugly on your mama. It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB. Copy that. Hi, Tanya. Car's a junker, been there for days. 10-7. I'm gone. A bucket. This one should be easy. Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in. His loss, your gain, sugar. Except I ain't gaining shit, sugar. Move that seat back, and you know I'll make it right for you. That ain't what I'm saying. Damn, Tanya. What the fuck happened to you? Vá até o carro abandonado. Agora não sei se nós vai dar balão ou se é pra ajudar alguém. Mas provavelmente pra dar balão nos carros, né? Agora é aqui do lado, já dobrar essa esquina aqui. Centenas de vezes. Achei. Ui, só deixar encaixar. Pera aí que eu tô meio zoado aqui. Vou dirigir isso aqui. Vai, vai, vai. Devagarzinho. Ui. Vai enfiar, vai entrar. Pera aí, tem que acabar esse troço aqui. Tô muito pra cima, tô errando o buraco. Ai, desgreta. Os carros podem enguixar pela parte dianteira ou traseira. É, boa por aqui, ó, do jeito tradicional. Ah, boiola, descobri. Agora pega. Okay, nossa! Peraí, levanta. Let's get this back to the lot. Vamos levar isso de volta pro pátio. Guincho o carro até o pátio. Vambora. Eu lembro uma vez que eu tava jogando GTA San Andreas no Play 2. Isso deve ter o quê? Uns 10 anos, sei lá. Faz tempo pra caralho. E eu lembro que eu consegui pegar 5 guinchos e fui encaixando um guincho no outro. Ficou da hora, ficou um trem de guincho. Bizarro, mas ficou da hora. Virou nóia. JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills. For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him. Na frente. Looking damn fine doing it too, baby. Quase que eu fiz merda ali. E esse guinchão velho aqui tá da hora, hein? Tá levando. Opa, é aqui. Okay, we make the drop where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place. Quase. Solte o veículo na área de entrega. Pera aí, deixa eu arrumar. Anything you need, you holler at me.
Galera, foi uma missão bem rápida hoje. Foi só pegar o carro aqui com um guincho. Ajudar a Noia lá, a Tony. Essa Noia doidona. Então eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Eu vou fazer um vídeo por... uma missão por vídeo, né? Eu acho que fica mais legal assim. E que são mulher tá enchendo o saco? Foi embora ainda não? Eu acho que fica melhor assim. Depois vocês me falam no comentário o que vocês acham. Se vocês preferem mais de uma missão por vídeo ou uma missão por vídeo. Eu acho melhor assim, uma missão por vídeo. Não atrapalha assim, quem tá acompanhando não perde. Às vezes não pode ver o vídeo inteiro. Aí não acaba acompanhando a segunda missão. E agora eu tenho dois canais parceiros aí, o do PC Leon Games, que é sobre hardware, sobre instalação de programas do Windows e essas coisas. Vão lá, dá uma conferida no canal que eu tenho certeza que vocês vão curtir. E o outro que é do Gameplay, amigo meu aí, tá fazendo vídeos, tem de GTA, Minecraft, essas coisas. Mas o foco dele é mais esses dois jogos aí, se vocês puderem ir lá. Passa lá para conferir também, eu recomendo, beleza? Valeu, galera. Falou e até mais.